Lá no pé de uma chapada, numa simples moradia, a minha mamãe amada ofertou-me a luz do dia. Nem ela mesmo sabia que o seu recém-nascido já tinha vindo envolvido com o véu da poesia. Quando eu nasci, me levaram para uma casa vizinha. Era uma casa que tinha perto a casa onde eu nasci. Foi ali onde eu cresci, com todos bem chaleirado. Tempo bom como o passado, nunca mais no mundo eu vi. Dali comecei a ouvir os poetas cantadores, foram me crescendo as dores que todos os poetas têm. Sozinho, sem ser ninguém, a não ser Deus que mandasse que uma viola eu comprasse e fosse cantar também. Quando eu contava 10 anos, disse a vida tem um quê. Comprei logo um ABC, li a primeira lição. Me tornei o campeão dos cabras daquela escola. Descobri que a viola era minha vocação. Papai, vendo o meu destino, resolveu logo cortar. Meu filho, vá trabalhar, é isso que nos dá nome. Eu disse, ô papai, não tome esse dom que é todo meu. Aquilo que Deus nos deu, somente a terra é quem come. Cresceu a perseguição, papai sem querer deixar. Eu, para não lhe abusar, me fiz daquilo esquecido. Não atendi seu pedido na casa de uma vizinha. Guardei minha violinha e fiquei cantando escondido. Um dia eu disse, mamãe, dessa casa eu vou embora, por esse mundão afora, vou cumprir com a minha sorte. Se a viola é meu esporte, nasci pra ser repentista, tenho que entrar na lista dos cantadores do norte. Mamãe me disse chorando, meu filhinho, não convém por esse mundão além sair sem companhia. Eu disse, ô mamãe, meu guia é um Deus que tudo faz, deixa a casa dos meus pais por amar a poesia.
Na hora que eu estava na minha mala arrumando, ouvi mamãe soluçando e me encomendando a Deus. Eu fitei os olhos seus que por mim choravam tanto e misturei o seu pranto com os tristes prantos meus. Abracei os meus irmãos, dei a bênção a papai, que perguntou-me onde vai com essa mala na mão. Vou cumprir uma missão de ser poeta direito, levando você no peito e mamãe no meu coração. Por lá deixei meus amores, garotas que me amavam, e elas me perguntavam quando é que você vem. Eu disse vou muito além, se a viola é predileta, quem nasceu pra ser poeta não se amarra em ninguém. Guiado pelo destino, subi uma grande serra, lá de cima olhei a terra que fui nascido e criado. Como eu fui obrigado a satisfazer meu desejo, ainda hoje me vejo por esse mundão jogado. Depois de tempos e tempos, a morte veio e levou. Papai que me acarinhou, oh morte ingrata e ruim. Reina tristeza sem fim na casa que mamãe mora. Por papai ela ainda chora e sente saudades de mim. Eu hoje espanto as mágoas tocando nesta viola. É ela quem me consola, quem conforta meu viver. Se eu nasci para ser um cantador nordestino, ninguém cortou meu destino, cantarei até morrer. Se eu nasci para ser um cantador nordestino, ninguém cortou meu destino, sou poeta até morrer. É isso aí, gente. Em homenagem a todos meus conterrâneos da minha querida Bananeiras, onde a gente viu Boca de Túnel. Eita, túnel velho das minhas histórias, da vida, meu Deus. A gente entrava de um lado do túnel e saía lá do outro lado da capivara. Que capivara, rapaz? Cana brava. Tinha uma bica que era um paraíso, oh, meu Deus. Tudo é bom quando a gente é... Eita, rapaz. Bananeiras da igreja de Nossa Senhora da Piedade. É Piedade, né, nono? Nossa Senhora do Livramento é Arara, né? Agora me enrolei com as igrejas, viu? É. Eita, Bananeira das suas histórias. Terra de João Melquíades Ferreira.
um dos grandes cordelistas, que até lutou na campanha de Canudos, né? Agora, para vergonha da gente, João lutou do lado do governo. Eita, rapaz! Contra o povo de Conselheiro. Ô, coisa danada. Lá nasceu o Luiz Gomes do Lumerque. É, Ismael Freire. Gabriel Lourenço, que foi de quem esse que a gente cantou o tema, ou como é que é, o poema Ninguém Cortou Meu Destino. Finalmente, lá em Bananeiras nasceu muita gente, né? Pois é. Pois é, meus irmãozinhos, é mais um projeto tributo aos mestres. A gente abriu cantando Ninguém Cortou Meu Destino, autoria do poeta lá da Gruta de Antônia Luzia, município de Bananeiras, Brasil Paraibano, nosso querido Gabriel Lourenço. Velho irmão, ninguém tá com saudade danada, cantamos muito juntos. É, rapaz. Vamos lá, e para me ajudar nessa caminhada, nessa caravana, liderar junto com o povão, com esses caravaneiros, a gente tem a Ailton, meu irmão, que está no lado da produção, e para comandar o recado junto, dialogar junto com o povão, que nos aciona, tem o filho do seu Adalto Medeiros e da dona Bete, e a gente arranca lá de Cacerengue, bem do seio do nosso Curimataú paraibano, o nosso companheiro Nuno Medeiros. Boa noite, Nuno. Boa noite, poeta Marinho. Boa noite a todos os amigos. Mais uma quinta-feira por aqui. Sejam todos muito bem-vindos. E vá convidando os amigos também para acompanhar junto com a gente para essa noite maravilhosa de quinta-feira, né, poeta? É isso aí, gente. Vamos compartilhando, que é para nos ajudar nessa caminhada. Isso. A gente já ultrapassou 2.000, né, Nuno? Tranquilamente, né? Já tem uns milhos aí, dando o toquezinho que passou pela nossa live, né? Muito bem, muita gente, né, tem passado. E nos deixa dias. Muito feliz. Com certeza, poeta. É. Então vamos ao povo, Mano, né? E o povo, Nuno? Pois é, vamos lá. Eliane, tá lá em Itapetim. Boa noite, poeta Sebastião Marinho, meu querido Nuno Medeiros. Cheiro. De cabeça, né, rapaz? A primeirona. Valeu, valeu, Eliane. Valeu, Eliane, minha beijo. Minha querida Eliane Maria, flor de Itapetim, sertão pernambucano, sertão do Pajéu. Muito bem. Edinalva Martins, boa noite, poeta. Ô, Pé de Nova, essa é lá de Cacimba da Várzea. É companheira do nosso querido Nenê. Filha do seu Eronides, eita. Obrigado, Nalva. Antônio Araújo, boa noite. Valeu, Antônio Araújo. Obrigado a você, meu jovem. Leonardo Marinho, Leoa já botou uma carinha aqui toda chorosa, viu? Eita, é. Leoa. Leoa tá choreta tá, que tá danada. Tá demais, viu? A Penha. Olá, poeta Sebastião Enono e companhia. Boa noite. Deus abençoe vocês. Mais uma noite, Penha. Muito obrigado pela companhia, minha linda. Gilvaneide Marinho, boa noite. Oi, minha linda. Obrigado a você. Alaíde Lídia, boa noite, poeta. Que Deus abençoe a sua noite. Desejo para todos uma ótima noite abençoada por Deus. Tudo de bom para você, minha nobre menina. Cabocla de um sorriso arretado. Lucélia Borges, boa noite, grande Sebastião Marinho. Olá, Lucélia. Obrigado a você, nega, pela força que tem dado ao velho, viu? Isso aí. Um abraço aí nos teus varões, o Marco e o Pedro Ivo. Olha aí. E ela já aproveita, já convida aqui o Paulo Dantas, o Pedro Monteiro, a Nádia Luz, todo mundo para assistir a live, viu? Opa, Pedro Monteiro é uma figura, né, rapaz? Lá de Campo Maior, rapaz. Estadão do Piauí. Pois é, isso que eu falo, né? O pessoal pode marcar os amigos aí na live também, viu? O pessoal chegar junto aí pra assistir junto com a gente aqui. Maria das Graças Silva, boa noite! Alô, Maria das Graças Silva! Obrigado a você, jovem! E ela fala, mande um beijo pra minha amiga Leda e eu moro aqui em Campina Grande, na Paraíba. Alô! Nosso abraço a toda a nossa querida Campina Grande, simpática rainha da Borborema. Rosana Dantas, olá, boa noite Sebastião Marinho, boa noite Nona, boa noite para todos vocês. Uma abençoada noite para vocês, juntamente com toda a família, grande abraço. Fico por aqui curtindo todas as canções que vier. Começou muito bem, linda canção, parabéns.
Amo essa cultura, a qual é uma dura realidade da vida. Opa, Rosana, obrigado a você, minha linda. Filha do meu saudoso amigo Pepe Dantas. Eita, que saudade. Ela está lá na Malhada Município da nossa querida Solânia, simpática princesa da Colina Brejeira. Pois é, poeta, enquanto você cantava a canção do Gabriel Lourenço, você cantava exatamente sobre bananeiras, né? É. Isso, numa primeira foto, a cidade no dia de sol bonito, mostrando toda a serra e tal. E na segunda foto, bananeira sobre uma nuvem, né? Lagaroa. Uma neblina, né? Lagaroa, cai legal lá. Isso, muito bem. Então tá nessa foto agora, essa neblina caindo sobre e bananeira. E para isso tem o passeio turístico, o caminho do frio, né? É, exatamente. E bananeira várias faz cidades parte, ali, né? Bananeira faz parte. Solânia, Serraria, Borborema. Exatamente. Ali de Mundo Afora, eles vão, né? Areia, tudo faz parte. A Lagoa Grande, tudo faz parte do caminho do frio. Pilões. Pereirinha Pereira, boa noite, poeta, direto de Mombaça. Esse é de Mombaça. No nosso cumprimento a todo o povão da nossa antiga Maria Pereira, Mombaça de hoje, né? Sertão central do Ceará. A Penha fala, aí sim, simbora meu povo, com essas canções lindas, só temos que valorizar e correr contra o tempo. Deus abençoe todos que estão na live do poeta Sebastião. Muito obrigado, minha querida Penha. Iranilda Rocha. Opa, em nome dos velhos, ó. Seu Duca e a Dona Francisca. Muito tudo bem. Tudo bom pra você, Penha. Maravilha. A Iranilda Rocha. Boa noite. Em Bananeiras é Nossa Senhora do Livramento, poeta. É porque eu não sou muito igrejeiro, né? Até pois acaso é. Falar. O poeta fugiu da igreja também, pronto. Ficou difícil o negócio. Mas eu tá bom. Eu confundo a piedade de Arara com a Nossa Senhora do Livramento de Bananeiras. De Bananeiras, né? Muito bem. Jurandir Tembório, boa noite, poeta Sebastião Marinho, companheiro nono. Parabéns, poeta, pelo programa. Grande Jurandir Tembório, grande apoiador, grande figura humana, poeta extraordinário, representando a prata do nosso eterno Zé Marculino. Lá em Sumé também. Muito bem. Edinalva Martins, cenário lindo. Opa, Edinalva. Edinalva, esse cenário quem mandou foi a nossa querida Maria do Livramento, filha de Antônio Bento, né? Exatamente, poeta. Ela é irmã da Ivonete, da Francisca, das Dores, da Vanilda, a quem eu aproveito e mando um abraço a todas. Meu amigo Antônio Bento, que saudade. Cantei muitas vezes. Fui caboclo da casa dele, saiu do rádio e ia direto pra lá. ia filar a boia, né? Mas tinha que ir mesmo, que as meninas arrastavam, não tinha jeito. Ah, não tinha como fugir. Fátima Alves, boa noite, poeta. Valeu, Fátima. Obrigado a você. José Ponte Josiane, boa noite, amigo. Alô, José Ponte Josiane, casal caçarenguense. É, exatamente. Alaide Lídia, obrigado, poeta, pelo carinho aqui. Deus abençoe. Valeu, Alaide. Um entusiasta grande do mundo da cantoria, né? Nosso querido Jorge Paulino. Boa noite, Sebastião e Nono. Hoje não quero canção, mas só em ver você já estou feliz. Valeu, Jorge. Um grande abraço, Jorge, a você. Um abraço. Paulo Jorge, estou vendo também. Manda um abraço para minha família. Opa, um abraço, hein, Paulão? Valeu, Paulo. Obrigado a você. O Paulo que está lá na Brasilândia, viu? Um abraço, né? Para você, Paulão, para sua esposa, família toda, viu? É o Paulo Jorge. Paulo Jorge, esposo da Heralda. Antônio Silva, boa noite, estou em Araruna. Antônio Silva está em Araruna, mas será o cantador? Pois é, obrigado, Antônio Silva, um abraço. Francisca das Chagas, boa noite, estou em Caicó, no Rio Grande do Norte, assistindo. Valeu, Francisca. Heralda, a esposa do Paulo Jorge. Boa noite, Sebastião. Belo programa. Abraço a todos. Abraço, Heralda. Boa noite, Heralda. Obrigado a você. Bem, poeta, o pessoal pode também abrir sala de vídeo, viu, e convidar os amigos para assistir. Com a gente na sala de vídeo que eu abri aqui, tá a minha tia, Gel Santos. Aquele abraço. Sandra Marcelino com a gente. Tudo bem, bom, Gel. Alô, Sandra. Tá com a gente também. Marinés Anolino, conhece? Quem? Marinés Anolino, você conhece? Esse aí é o velho Kenka, meu irmão. É o Kenka, É o Kenka. Pois é. Del Marculino, meu tio também, tá com a Alô, gente. Alô, Del, é uma figura extraordinária, né? Lá em Caçarengue. Lá em Caçarengue.
Do Ramo Medeiros, meu primo também tá aqui. Alô, do Ramos. É, filho do Cifi. É. Ei, calma bom. É o carregador de passageiro de Solânia a Cacerenga, de Cacerenga a Solânia. É isso aí. Antônio Costa, poeta, tá com a gente também. Valeu, Antônio. Antônio é o nosso poeta extraordinário. Tem um programa diário na Rádio Pop de Areia. 105.3, né? É. Como é, não é 105, não? Como é o título? Como é o programa? A Viola e Sua Gente. A Viola e Sua Gente é o programa de Antônio. Programa e a rádio, qual é o prefixo? A rádio, 105,3. Ah, é, 105,3. É. Rádio Pop de Areia. Rádio Pop de Areia, exatamente. Valeu, Antônio. Recomendações a toda a tua família. Ao teu menino Aslan, as meninas. A tua esposa. A Dona Maria e o senhor Deodato Teixeira aí na nossa querida Guarabira. Um abraço, Antônio. Pois é, o horário de Antônio, gente. A gente falou da rádio e não falou do horário, né? Isso. É das 4 às 5 da tarde, um recado arretado. De segunda a sexta-feira. É. Bem, com a gente nosso querido Paulo Sérgio, Paulo Carrocinha. Boa noite, Sebastião Marinho. Oh, sensacional. Sensacional. A tia Gel, ela fala, eu já compartilhei com bastante amigos. Muito bem, tia. Obrigado, viu? Valeu, né? Ah, quem mais aqui? Ela fala, boa noite, poeta. Boa noite, nono. Boa noite, tia. Edivânio Melo, nosso querido Biral, tá com a gente. Alô, Biral. Figura extraordinária, né? Vinícius Cândido tá lá na Vila Industrial com a gente também, viu? Vinícius Cândido? É. Alô, Vinícius, um abraço. Ele tá fazendo aqui uma propagandazinha da Rádio Everest FM 87,5 lá da Vila Industrial. Bem, pra você cantar pra essa turma, poeta, deixa eu pegar aqui. Você perguntou ainda agora há pouco se o Antônio Silva, lá de Araruna, era cantador. Ele falou, não, sou só admirador. Valeu, Antônio Silva, obrigado a você. Aí na nossa querida Araruna, onde eu aproveito e já mando um abraço para os companheiros da Rádio Serrana, onde a gente tem programa todos os domingos, e faz muitos anos, né, gente? Isso vem desde os anos 80, começo de 90, nesse jogo de Rádio Integração e Rádio Serrana, onde nunca saí do ar. Estou sempre às domingueiras, das 10 às 11 da manhã, programa Nordestinos em Trânsito, numa conexão que a gente faz aqui com a nossa rádio, cram.com.br, com a Rádio Serrana de Araruna, né? Pois é. Então, agradeço aí, meu abraço aí ao nosso querido Elia de José, ao Nilson Santos, ainda para o nosso querido companheiro Suzuki, Carlos Suzuki, que é quem encabeça esse movimento, né? Obrigado a vocês, gente. Saudade dos companheiros, Fernando de Oliveira, a Adina Nobre, Adina, né? Adina Nobre. É, rapaz. A minha Lucimar Oliveira também, outra figura extraordinária. Nosso companheiro Marcos Lima. Havaí da Azevedo. Havaí da Azevedo, foi, né, com quem, rapaz? Eu comecei, né, rapaz? Lá grande noite. Que dia tempão. Ô, tempão bom danado. Muito bem, poeta. Deixa eu ler só mais duas mensagens aqui para você já cantar para essa turma boa. A Eliane, ela fala, poeta, canta a canção Partida Saudosa, por favor. Isso é uma paixão danada, hein, Eliane? Ela é apaixonada por essa. O negócio essa, tá meio brabo, hein? E para fechar aqui, essa primeira parte, Perla Lopes Ventura. Boa noite, meu lindo pai e primo nono. Amo vocês. Beijo, Perlinha. Amo você também. Alô, filha. Recomendações ao César Augusto, ao Luiz Fernando, ao Adriel, ao Joãozinho, tá o quê? São 4 netos, rapaz. E ao Luiz, né? Luizão, Luizão que segura toda a barra. Beijo, Perlinha. Pois é. Vamos lá, poeta, atender a Eliane, então, com Partida Saudosa? É. Vamos lá, de Manuel Pedro Clemente. A voz da Bituri de Belo Jardim. O poema Partida Saudosa. Adeus, queridinha, que eu vou viajar.
Se Deus me ajudar, ainda volto aqui. Não posso te amar porque sou sujeito, mas levo no peito saudades de ti. Sabes que te amo tão secretamente, esse amor da gente não pode durar. Eu estou sabendo que não me convém eu te querer bem sem poder te amar. Quem ama escondido só ama com medo, temendo o enredo da boca de alguém. Por esse motivo não pode dar certo, não pode estar perto de quem quer o bem. Não posso estar perto de quem tanto adoro. Eu lamento, choro, suspiro e reclamo. Vou partir pra longe, viver noutro canto, pra não sofrer tanto perto de quem amo. Talvez viajando eu me saia bem, se você também de mim se lembrar. Quem sabe se o tempo pra nós ainda mude, Jesus me ajude e eu possa te amar. Tenho gasto tempo, dinheiro e passada pra tua morada só pra te abraçar. Quando não te vejo, volto pensativo, por este motivo eu me ponho a chorar. Sem o teu carinho, sem o teu amor, de tristeza e dor, meu desmancho em pranto. Não posso estar perto de quem me adora, daqui vou embora pra não sofrer tanto. Sem o teu carinho, sem o teu beijinho, sem o teu carinho não tenho prazer. Sem sentir o cheiro do teu lindo rosto, eu sinto o desgosto de enlouquecer. Te deixo pra outro que possa te amar. Vejo se findar a nossa amizade, para não dizerem que te empalhei ou atrapalhei tua mocidade. V
Vou partir pra longe, viver noutro estado, triste e desprezado como um sofredor, onde ninguém saiba quem fui no passado, se já fui amado ou se não tive amor. Onde ninguém saiba quem fui no passado, se já fui amado ou não tive amor. Chora, Eliane. E o povo, nono? Pois é, poeta. Certamente nessa canção deve tocar muito a Eliane, né? Ela deve ter uma história dentro dela, né? Com certeza, né? Acho que todas as canções a gente pega, né, como... Tem uma coisinha da gente. É, sempre pega, né? Tem uma beirinha, sempre tem. Costumou ouvir os grandes cantadores, né, cantando essas canções maravilhosas. Certamente tem algum pouquinho delas dentro de cada um de nós. Fica entranhado dentro da gente, faz parte da nossa história. Cláudia Macena. Boa noite, Sebastião Marinho. Eu quero a canção Velhinho do Roçado para o meu esposo Francisco e família. Valeu, Cláudia. Daqui um pouquinho a gente canta, tá? Essa tá lá em Bom Sucesso. Ela e o Nego, né? Que é o Francisco, filho do velho Manuel Chico e da dona Zefinha. Pois é. Daqui a pouco a gente canta pra eles Velhinho do Roçado, né? Lá no meu Bom Sucesso. Muito bem. José Guilherme, um abraço, poeta. Valeu, Zé Guilherme. Tudo de bom pra tu, velho. João Silva, boa noite. João Soares de Diadema. Alô, João Soares de Diadema. Um abraço pra você, velho. Maria de Fátima da Silva Vilar. Boa noite, poeta. Por favor, canta Flor do Mocambo. Obrigado. Maria de Fátima Vilar. Da Silva Vilar. Deve ser parente de Ariano Suassuna, né? Mari Andrade, o filho do vaqueiro. Acho que ela tá pedindo uma canção aqui, né? Flávio de Araújo Silva, boa noite, poeta. Quem? Flávio de Araújo Silva, filho do seu Silvinha, viu? Ah, é? É. Alô, Flávio, tudo de bom, rapaz? Recomendações do velho Silvinha, o velho é das antigas, meu amigo. Dos tempos do Cacerém, que tinha 4, 5 casinhas, né? Faz tempo, hein? Ele tocava um violão arretado. Aí, tá vendo? E ele fazia questão de dizer, eu aprendi violão pela madureza ginasial. Aí, tá vendo? Ele fez o curso. Maria do Livramento Costa, boa noite, nono. Dê o convite da Tia Nete para Sebastião Marinho e fale do aniversário de Tia Nete no dia 21 de novembro. Tá falado, viu, Livramento? Já usamos suas fotos, viu? Se você não viu, volta lá no comecinho da live, no finalzinho, tá bom? Valeu, Mento, minha querida. Muito obrigado aí pelas fotos, tá? Isso. Naide Lima. Aí sim, boa noite. É a Naide. Alô, Naide. Obrigado a você, nega. Lidiane Bezerra. Boa noite, poeta. Valeu, Lidiane. Ela falou que a internet tá ruim. Ô, Lidiane, eu creio que seja a sua aí, viu? A nossa aqui parece que tá funcionando tudo bem. Né? Tá ok? Tá, beleza, então. Vamos lá. A Penha. A Penha fala o seguinte: aos ouvintes dessa live, estamos curtindo todas as quintas-feiras. Só temos que agradecer a Deus em ter a vida e saúde junto com o poeta e equipe. Amigos e família ao mesmo tempo, tornaremos uma só família de admiradores. Deus proteja todos nós. Muito obrigado, minha querida Penha. É assim que a gente pensa nessa caminhada, né? E você integrado ao nosso grupo também, tá ok? A Eliane, ela falou que, verdade, tem uma história. Severina Lira, boa noite. Alô, Severina Lira. Então, parabéns para a Eliane, que tem a história dela, né, irmã? Pois é, viu? Quem não tem uma história não é feliz. Verdade. Deixa eu ver aqui. O Marco Aurélio. Tião é o cara. Aí, grande Marco Aurélio. Grande, Marcos. Um abraço na turma. Por aqui, Geraldo Luiz com a gente, é o primo, tá lá em Diadema. Boa noite, poeta Sebastião. Boa noite, Geraldo. É o Geraldinho, né, rapaz? Geraldinho, rapaz. Geraldinho dos teclados agora. Eita. É, grande Geraldinho. Vamos lá, Ronald Medeiros com a gente, José Vicente também por aqui. Valeu, Zé Vicente. Quem é o outro? É o Ronald, filho da Jane. Opa. Tá com um abraço, velho. Bem, pra fechar aqui, o Everaldo Justino. Boa noite, meus amigos. Manda um alô para o Bar do Vera.
Bar do Vera? Bar do Vera. Ô, oh, Bar do Vera, rapaz. Valeu, um abraço a vocês. Bem, poeta, vamos atender então a Cláudia Marcena, Velhinho do Roçado. A viola tá brigando comigo. Vamos lá cantar Velhinho do Roçado, tá ok? É pedido da Cláudia, dedicando ao Francisco. E a gente aproveita e dedica às meninas delas. Tem um time danado, né? Time de meninas dispostas, trabalhadoras, meninas bem com instrução arretada, um nível de escolar alto e figuras extraordinárias, né? Pois é. E a gente aproveita o poema, dedica para Margarida, para Socorro, para o Pedrinho, para o Isaías, para a Fátima, ainda para Mary, né? Mary Macena, a Maria Joana lá. Desculpa, Mary. Pois é. Ainda para Bete, para Maria de Manuel Chico, lá na Palma, para o Luiz aí, a Gracinha, e ainda para nossa querida Isabel, para ela e para o velho, lá no Quirimboque, município da nossa querida Solônia. Vamos lá, Velhinho do Roçado, autor Expedito Sobrinho. Estão vendo aquele velhinho que anda todo envergado? Foi de trilhar o caminho que ele levava o roçado. Todo dia bem cedinho tomava seu cafezinho, com pão, bolacha ou cuscuz, e saía bem satisfeito, cantando dentro do peito os benditos de Jesus. Lá na peredeira lavrada, quando amanhecia o dia, batia logo a enxada e para o roçado saía. Só para almoçar voltava, na luta nada alcançava. Quem era robusto e forte, hoje só luça dizendo: meus olhos já estão vendo os negros grilhões da morte. Se senta lá no batente, acende o cachimbo e fuma, e o peito velho não sente quase alegria nenhuma. Mas não esquece o roçado, vendo a enxada de um lado, a ferrugem dando nela, e ele sem alegrias lembra as centenas de dias que puxou no cabo dela. Até a enxada sente suas lembranças passadas, não sente assim como a gente, mas sente as mãos calejadas, e o caminho do roçado por matos está tapado. Resta o velhinho lembrando as pedrinhas que pisava, onde passava e cantava, hoje recorda chorando. Para acalentar o choro tem a velhinha coitada, o velho chapéu de couro, o cachimbo e a enxada, e o seu cachorro veludo que lhe acompanhava em tudo. Com o tempo está além, hoje caçada não faz, que o dono não pode mais, nem ele pode também. Oh!
O cachorrinho morreu, a velha morreu também. Dali tudo enegreceu para o velho sem ninguém. Ninguém lhe dava comer ele sem poder fazer. Vendo a companheira morta, levantou-se da esteira, sentou-se a vez derradeira lá no batente da porta. Lá o cachimbo acendeu, respirando bem baixinho. Fechou a boca e morreu virado para o caminho. E a mão direita estirada para o cabo da enxada. Companheira do passado, pela ferrugem comida. Assim terminou a vida do velhinho do roçado. Hoje quem por perto passa, vê na beira da estrada, do cachorrinho a carcaça e vê do velhinho a enxada, vê solitária na palhoça e o caminho da roça, se parecendo um deserto, escuro como um carbono, dando sinal que seu dono nunca mais passou por perto. Vê solitária na palhoça e o caminho da roça se parecendo deserto, escuro como um carbono, somente porque seu dono nunca mais passou por perto. Velhinho do Roçado, autoria do nosso grande poeta cearense, nascido lá na cidade Baixio, Cariri do nosso Ceará, ali quase na divisa com a Paraíba, lá no sertão, no costado de Cajazeira, de Bom Jesus, daquele recanto de Triunfo, de Uiraúna, de São João do Rio do Peixe, terra de Luiz Dantas Quezado, que ultimamente a gente perdeu o nosso querido Zé Moraes, né, de lá também. É, rapaz... Pois é, e o poema Velhinho do Roçado. Nono e o povo, Nono. Muito bem, poeta. É, com a gente aqui, deixa eu pegar aqui direitinho, deixa eu voltar aqui um pouquinho. Tá com a gente o Elias Silva. Boa noite. Boa noite, Elias. Maria Nascimento, nossa querida Bia com a gente, viu? Alô, Bia. Tudo de bom pra tu, nega. José Mendes, meu amigo poeta Sebastião Marinho, um grande abraço. Um abraço ao nobre paraibano sertanejo de São José da Lagoa Tapada, Costado de Souza. Alô, Zé Mendes, um apologista arretado. Esmeralda Fernandes, boa noite, Sebastião, lindo cenário, seu pai, o pai do Nono, o Roçado do Milho, é isso mesmo. Um cheiro, meu nego, parabéns, Nono e toda a equipe que fazem este programa... É, deixa eu pegar aqui. Fugiu aqui o negócio. Cadê, gente? Opa! Deixa eu voltar aqui. Que fazem esta produção. Agora sim, agora peguei. Esta produção. Um beijo no coração de todos da equipe. Beijo, Esmeralda, pra você também, viu? Alô, primo. Um cheiro pra tu, nega. A Severina Lira, muito bom. Quem? Severina Lira. Alô, Severina Lira. Obrigado. Poeta Antônio Costa. Canta bodas felizes para seu Deodato e Maria, opa, fazendo hoje 61 anos de casamento. Que lindo, rapaz. Parabéns para eles, né? A gente canta. Muito bem. É, a tia Gel, Nono, ontem o pai do Paulo Sérgio faleceu. É verdade, seu João Geraldo ontem faleceu, viu? Coisa, meus sentimentos, né, ao Paulo e toda a família. Nossos pêsames a toda a família, né? Vamos lá, enquanto não tem recado, vamos cantar, né, poeta? Vamos cantar para Maria de Fátima, Flor do Mucambo. Pois é, Flor do Mucambo é da autoria do nosso querido Apolônio Cardoso, que, aliás, o Marco Aurélio é doidão por esse poema. Então, para ele e para a nossa querida Lucélia Borges e para o Pedro Ivo, casal simpático, um trio arretado, né? Os dois pais e o filho. Ali eles respiram cultura 24 horas, né?
O Marcos é uma cultura estupenda no mundo dos contos, da literatura, do mundo do cordel. Domina com a grande maestria que só ele sabe, né? Eu, sinceramente, sou admirador particular do nosso querido Marcos. Uma figura estupenda, né? Para que a gente tire o chapéu 24 horas, né? Pois é. Autor de vários livros, é um palestrante arretado nesse mundo cultural que nós temos, né? Então, ofereço também para o Marcos e para a Lucélia e o Pedro Ivo. E o meu querido Pedro Monteiro, que não perde essa live, né? Vamos lá, o autor é Apolônio Cardoso, poeta, que, aliás, até num projeto aqui que eu fiz, trabalho que eu fiz essa semana aqui nesse local aqui com o Marcos, uma live que a gente fez nesse espaço cultural, ele pediu a Flor do Mucamo. Lá vai ela de novo, Marcos. Apolônio endoideceu, apaixonou-se por uma viúva lá em Caruaru, que, aliás, tinha sido mulher de um cantador, né, rapaz? O cara aprontando. Aí anteciparam a viagem do cara e a mulher ficou bonita, que só a danada, e a Apolônio endoideceu por ela e cantou a Flor do Mucamo, escreveu a Flor do Mucamo. Esse é o poema, eu acho que é o poema que mais eu tenho cantado na minha vida. Até hoje nas cantorias saem 4, 5 pedidos, a gente canta 4, 5 vezes. E quando saiu era uma febre, a gente cantava a noite todinha Flor do Mucamo. Alô, Lourdes Silva, vai para você também, minha nega aí, na nossa querida Recife, Veneza brasileira. Dedico a você que está me ouvindo, talvez sentindo saudades também. Ô flor do mocambo vestida de luto, lembrança de um fruto dos beijos de alguém. Foi de madrugada quando lhe beijei, parti e chorei vendo a imagem sua. Poeta boêmio sem felicidade, que canta saudade aos raios da lua. Não tenho riquezas pra lhe ofertar, navios no mar nem Copacabana. Só tenho a viola na vida, o molambo, o flor do mocambo da minha cabana. Eita, que a maritaca tá danada. Lhe dou as estrelas, a lua, a cascata, o campo, a mata, o riso e o pranto. Estrela candente, luz de vagalumes, venham dar perfumes aos versos que eu canto. Thank you.
Lhe dou o peixinho que morre na areia, na voz da sereia que canta escondida. Eu só quero apenas que os dias seus se unam aos meus nos dramas da vida. Odeio a guerra da vil raça humana, o homem que engana ao seu Criador. E morro brigando no céu e na terra, até faço guerra pra ter seu amor. Olhando a inocência que tem seu sorriso, eu fico indeciso sem saber o que faça. Você é poema de felicidade, cantando saudade na alma da raça. Quando a mocidade partir for embora, olhando a aurora sem saber porquê, aí chorarei já quase no fim, com pena de mim e pensando em você. Termino o poema olhando pra lua linda, deusa nua, sentindo ciúme. Ô flor do mocambo dos meus desenganos, com o passar dos anos não perca o perfume. Ô flor do mocambo dos meus desenganos, com o passar dos anos, não perca o perfume. De Apolônio Cardoso, nesse clássico da nossa cantoria, A Flor do Mocambo. E o povo, Nono? Muito bem, poeta. A Lucélia Borges tinha convidado a Nádia Luz para assistir e a Nádia está convidando a Clara Angélica Porto. Vamos lá, minha gente. Valeu, Nádia. Obrigado. Cutuca a Angélica Porto para assistir. A gente agradece eternamente. Muito obrigado, bem. Lucélia. Cláudia Macena. Obrigado, Sebastião Marinho. Que Deus abençoe. Fica com Deus. Tudo de bom para você, Cláudia. E o nosso Francisco, toda a família. A Nádia Luz fala, olha aí a família Lucélia Borges, tá vendo? É, a Lucélia chamando o pessoal. É isso aí. É, a Bia, boa noite para todos vocês. Valeu, Bia. Obrigado, nega. Da Luz, lá em Pedra Lavrada, boa noite, poeta, boa noite, Nono, Ailton. Lembrando que a da Luz é aniversariante da noite, hein? Parabéns, da Luz, muitos e muitos anos de vida. Valeu, parabéns para você, minha nobre professora de Pedra Lavrada. É isso, viu? Inclusive aqui, deixa eu ver se eu consigo achar aqui, rapaz. Eu tenho um recado dela aqui, acabei perdendo. É, mas acho que eu anotei. Deixa eu ver aqui. Agora eu vou puxar a orelha dela. Ah. Viu? Hein, da Luz? Vai puxar a tua orelha aqui. A professora parece que ela me deixa que é danada, que eu já avistei ela em vários, olha em aí, vários da Luz. Lugares diferentes, viu? A da Luz gosta de viajar, viu? Mas é bom, viu, da Luz? Com enxechão, né? É, com certeza, viu? Tá, agora achei aqui o recado dela. Eu gostaria de ouvir a canção do Andarilho, mas se não der, pode ser outra. Tá, ok.
Eu vou ver se eu dominar o andarilho, eu canto pra tu. Se não der, eu canto pra. A gente canta outro dia. Muito bem. Nireuda Longombardi, querido Sebastião, boa noite. Opa, Nireuda. Essa é filha do seu Anísio e da dona Cida, rapaz. Ela nasceu numa cidade chamada Pureza, no Rio Grande do Norte. Mas o seu Anísio é natural de Picuí, lá do nosso Seridó da Paraíba, né? E a dona Cida nasceu em Macaíba, privilegiada, viu? Nasceu em Macaíba, cidade onde nasceu Augusto Severo, nosso eterno... Como era que era, meu? Que danado ele era, meu? Foi que veio a experiência do balão, né? Vamos colocar baloneiro mesmo. Ah, o padre. Pois é. Cientista no pedaço, né? Querendo fazer o avião dirigível, né? A maneira de dirigir. Foram os pioneiros, né? Através de um balão, morreu lá para as bandas de lá. Mas era natural de Macaíba, da terra da dona Cida. Também em Macaíba nasceu a única poetisa do Rio Grande do Norte, chamada Alta de Souza, uma criolinha divina, poetisa extraordinária, lá de Macaíba. Pois é, e a dona Cida nasceu lá. Porque o Rio Grande do Norte, a poetisa maior que o Rio Grande conheceu, foi Zilá Costa Mamede, que era natural de Nova Palmeira, pertinho lá de onde nasceu o seu Anísio, o pai da nossa querida Nireuda. Muito bem. A gente fez um trabalho com o Nireuda anteontem, né? Isso, na live aí com Foi. Antes de ontem, né? Marco Aurélio, né? É. Eu, ela e o Marco Aurélio. Marco Aurélio foi mediador, né? Muito bem. É, mediador da coisa. Isso aí. E ela fala aqui, ó, se possível gostaria de ouvir Eu Sinto Saudade. É. A gente canta, né, rapaz? Já, o Deus Pedido do Moreira já apareceram. Muito bem. O Robel de Oliveira Soares está em Juazeirinho, na Paraíba. E ele fala, meus parabéns, muitos anos de vida e saúde. Pois é, sim, alternando o raciocínio da Nireuda. Ah. A Nireuda tem vários livros e é ilustradora, né? Viu? Ela tanto faz xilogravura como artes plásticas nesse campo, né? Ela faz mil maravilhas, tem vários livros e contos por aí afora, né? Sempre na linha do cordel e da nossa literatura. É, inclusive o vídeo da live está lá no... Está lá na página do Poeta Marinho. Você pode ir lá, onde a Nireuda mostrou todo o seu trabalho, né? É uma figura extraordinária. E uma professora orientadora estupenda, né? Um abraço para tu, Nireuda, e para o nosso querido Remo e todas as tuas meninas e o teu filho. Bem, deixa eu ler mais dois recadinhos aqui rapidinho. O Newton Quaresma, essa canção era a preferida da minha mãe, que está na eternidade, Monteiro, Paraíba. Ah! Newton Quaresma. Ele fala da Flor do Mucambo, né? Isso. E para fechar esse quadro, a Lourdes Silva. Boa noite, poeta. Boa noite, nono. Cheguei atrasada, fui jantar, estou em Porto de Galinhas. Olha, fazendo inveja para nós, olha aí. Mas deu para ouvir minha canção. Obrigada, Maria. Um abraço. Mas ela é viajora mesmo. Viajora, não é, rapaz? Né? Tá vendo? Viajora, viajera. Essa hora da noite fazer uma inveja dessa para nós, Lourdes, pode isso não, mulher. Passou não sei quantos meses ligando para a gente lá de Portugal, lá de Portugal, né? Portugal, acompanhando lá direto de Portugal. Eita, Lourdes. Tudo de bom pra você, minha nega. Eu ofereci a Flor do Mucambo pra você, viu? Você não viu, mas eu ofereci. Pois é. A Penha falou, a Maritaca é virtual, nono? Gostaria de ver. Fique quieta, mulher. É, não, é verdadeira, viu? A Maritaca é uma danada. É, vamos lá. Ó, nós temos o um pedido aqui da Mari Andrade, ela pediu o Filho do Vaqueiro. Tá? O Filho do Vaqueiro eu devo. Vai ficar devendo, né? Pô. Quando esse homem for pagar essa conta, vai estar alta, viu? Nessa dívida fica. O Antônio Costa, Bodas Felizes. Qual é a próxima que a gente tem que cantar? Bem, esse foi o pedido do Antônio Costa, né? E tem pra dar luz, Canção do Andarilho. Pois é, isso é dedicado ao senhor Deodato Teixeira e à dona Maria do Carmo. Mais um aniversário de casamento.
São os pais do nosso querido Antônio Costa, né? Casal amigo, figuras extraordinárias, que, aliás, é uma instituição que hoje está meio difícil, né, rapaz? Parabéns para essas pessoas que têm paciência, que conseguem perdurar essas coisas, essa coisa tão linda chamada casamento, né, rapaz? É, não é fácil não, poeta. Que é a construção de família, né? Bem, para quem viveu tantos anos assim, eu acho que o casamento é uma verdadeira rocha. Vocês vão entender porque eu falei isso. Vamos lá. Pois é, gente. É um trabalho meu e do nosso querido Diniz Vitorino, né? Poeta do Monteiro. Grande Diniz Vitorino. Pedido de Antônio Costa, dedicando aos pais. Muitos calendários já foram rasgados em todos esses anos que nós nos unimos. Continua cheio de amor, paz e glória o lar pequenino que nós construímos. Nesta harmonia sigamos, meu bem, no doce convívio do nosso apogeu, quais aves alegres em céus de abundâncias, sugando as essências, bebendo a fragrância da horta de amores que o mundo nos deu. Para mim foi ontem que nós namorávamos, sentados à praça, felizes risonhos. Sob nuvens plúmbeas de céus abstratos, erguendo castelos bordados de sonhos. Nós pintávamos quadros que não existiam, víamos impérios dourados demais. Hoje os nossos sonhos não são só paisagens, são mundos concretos, perfeitas imagens, pintadas em telas de filmes reais. Ainda te vejo vestida de noiva com a face morena envolta num véu, ouvindo o piano em sacros soluços, quais cantos de arcanjos tocado dos céus. As flores abertas, as velas acesas, um sim dos teus lábios e outro dos meus. Um beijo tão simples ao pé do altar. 10 passos para a porta, mais 10 para o lar. Por nós construído, velado por Deus. A tua presença me faz sentir jovem, mesmo que um século a gente ultrapasse. Marchando no ocaso de frontes curvadas, nós somos dois noivos de rugas na face. Os cabelos brancos quais flocos de neve, reprisando anos de celebração. Com nossos amigos, os filhos, os netos, alegres cantando poemas de afetos, nas bodas felizes da nossa união. Os nossos amigos, os filhos, os netos, alegres cantando poemas de afetos
nas bodas felizes da nossa união. Parabéns, senhor Deodato Teixeira e dona Maria do Carmo. Saúde e felicidade para o nobre casal, figura a quem a gente ama muito, né? E nosso abraço ao nosso querido Antônio Costa e sua companheira Dilene e todos os seus filhos, todos seus irmãos, né? Figura extraordinária como a Marisa, como o Dejair, toda essa turma, nosso Zé Costa, a toda a família do nosso querido Antônio. Vá aqui o nosso abraço direto de São Paulo, terra da garoa, nesse projeto tributo aos mestres. Que Antônio vai ter que escrever um pouquinho também, né, Antônio, para se enquadrar nesse grupo dos mestres, viu? Brincadeira, Antônio, fica à vontade. Você é um poeta extraordinário, já tem uma folha grande prestada à nossa cultura brasileira, né? Valeu, Noninho, povo! Pois é, poeta, enquanto você cantava, né, Bodas Felizes é uma coisa abstrata, né? Não tem como você segurar, pegar, mostrar, né? Não tem? Então, por isso que eu falei lá antes de você cantar, que quem vive esse tanto de tempo junto, casado, é uma verdadeira rocha. E eu usei como cenário de fundo aqui uma pedra sobre outra pedra. Ficou bonito aí a produção? Ficou legal? Bonito. Para representar esse momento, né? Vamos lá. Lourdes Silva, hoje meu filho está aniversariante, é o Ragni Levi. Cante uma canção para meu filho, obrigada. A gente canta, Lourdes. Parabéns ao Ragni Levi. A Daluz fala, já estou aposentada, poeta, agora é só aproveitar, foi 27 anos de sala de aula. Opa, então tem que aproveitar mesmo, né, tem que aproveitar, foi tempo pra caramba, né? Aguentar os capetoides não é fácil, viu? Maria da Luz, cheguei atrasada, mas estou aqui. Ela está lá em Toritama, no Pernambuco. São três Maria da Luz, né? É Maria da Luz, bastante, viu? Tem a Maria de Dadá, que é a da Luz também. É isso, a da Luz de Pedra Lavrada. Tem a da Luz Filha de Nemboi. Também. É. E tem a lá de Pedra Lavrada. E a da Luz em Pedra Lavrada e a da Luz lá, Maria da Luz lá em Toritama. Toritama. Né? Isso. Ali perto da região da Sulanca, né? Perto de Puritama, fica perto de Frei Miguelinho, de Vertentes, daquele recanto de Cumaru e Santa Maria do Cambucá, a caminho de Santa Cruz do Capibaribe, né? Região da Sulanca. Isso. Estado de Pernambuco. Marta Casimiro com a gente. Alô, Marta. Obrigado a você, nega. Nireu da Longobardi. Que honra conhecer você, querido Sebastião Marinho. Gratidão. Eu que me sinto feliz, nega. Sempre no movimento da gente se encontra é maravilha, né? Auremi Caetano. Boa noite, meus poetas. Um abraço para vocês. Grande Auremi. Esse é professor, é cantador de viola, né? Filho do nosso Titico. Também vem da Cimento, da Caixa dos Caetano. Que alguém... Auremi, Titico... Raimundo, quem mais? Zé Caetano, Simeão, João, só vem comprovar aquilo que eu tenho falado nas minhas entrevistas. Cara, você nasceu com o dom da canção? Não, não nasceu com o dom. É aprendizado com qualquer outra função, isso, né? Claro, né? Porque o dom não nasce para todo mundo, não, rapaz. Em cada 100 pinta um, né? É verdade, poeta. Pois é, e a Auremi é um desses companheiros que também aprendeu a cantar, foi como eu também aprendi a cantar. Que maravilha. Ele nasceu no ambiente da cantoria, 24 cantoria, horas, né? Pai, tios, né? Todo mundo cantando, né? Todo mundo, 24 Exatamente. Horas, desde o avô Mané Caetano, daí começou o trinete, né? Muito bem. Geilson Dias, boa noite, Nono, Marinho, é tão artista que estimula a gente a falar. Abraço grande a todos. Valeu, Geilson, um abraço aí no Juazeiro do Norte, no Juazeiro do Padinho, Padicis. Edinalva Martins, parabéns para os pais de Antônio Costa. Valeu, Edinalva, viu? Pronto. E eles merecem, é um casal extraordinário. O esposo da Nireuda, o Remo Longobardi, um grande abraço. Remo, nosso abraço. Mineiro arretado, ligado à cultura. É por isso que está encaminhando os meninos tudo direitinho, né, rapaz? O casal extraordinário.
Pronto, Nireu dá mais um. O Remo também é mais um casal que vai até um bocado de tempo, viu? Muito bem. A Penha, ela fala: Deus abençoe o casal, muitos anos de união, felizes, felicidade sempre. Pois é, eles merecem. O seu Deodato Teixeira e a Dona Maria do Carmo. Felipe Desgraçadão. Manda uma salve pro Beijinha, marido da Josilene. Felipe o quê? Felipe Desgraçadão. Marido da Josilene? É, ele tá pedindo para mandar um abraço, deixa eu pegar aqui, que fugiu aqui. Mandar um salve pro Beijinha, que é marido da Josilene. Ah, bom. Muito bem. Bernadette Ferri com a gente. Alô, Bernadette. A Marta Casimiro, ela fala: obrigado pelo alô, estou em Cacerengue, na Paraíba. Valeu, Marta. Um abraço, viu? Tá lá em Cacerengue, no Curimataú. É. Terra da gente. Deixa eu ver mais aqui, deixa eu ver se tem mais algum recado aqui, poeta, rapidinho. Não, no momento não temos recados. Então vamos cantar pra nossa amiga da luz, Canção do Andarilho, veja se sai aí. Da luz, a viola tá brigando comigo, eu vou cantar outro poema, viu, nega? A produção falou pra você caprichar que a moça é aniversariante, viu? Bem, enquanto o poeta afina a viola, eu quero lembrar você que o poeta tem programa todos os domingos, 10 horas da manhã, aqui pela nossa Rádio Ucran, radioucran.com.br, com transmissão simultânea pela Rádio Serrana de Araruna, 590 AM, lá na nossa Paraíba. Então não esquece, domingo, 10 horas da manhã, Sebastião Marinho e o seu Nordestinos em Trânsito. E puxando a sardinha para o meu lado um pouquinho... Eu estou aqui na Rádio Ucran de segunda a sexta-feira, às 15h, com o nosso Salada Mista, onde a gente mistura de tudo um pouco, mostramos as músicas de todas as partes do Nordeste, falamos um pouquinho de política também, que ninguém é de ferro, e a gente bate aquele papo legal com toda a turma que participa com a gente por lá. De segunda a sexta-feira, 15h, Salada Mista comigo, Nono Medeiros. É isso aí. Então, dedicada da Luz, que é aniversariante, a gente canta de Pedro Bandeira. Presente de aniversário. Como é que é? Tem mais aniversariante aí, o filho da Lourdes? Isso mesmo, poeta. Deixa eu pegar o nome dele aqui direitinho. Vamos lá, deixa eu voltar aqui na mensagem. Deixa eu achar a mensagem da Lourdes aqui. Lourdes. O filho dela chama-se Ragni Levi. Pois é, então vamos para ele, para a nossa querida da Luz e para os aniversariantes do dia, né? Isso aí, poeta. Eu já aproveito e dedico a Ivonete Bento, que no, lá para frente... Né, dia 21. Dia 21 também vai aniversariar. Daqui para lá tem muita história, né? Tem bastante. Mas vamos lá. De Pedro Bandeira, presente de aniversário. Pois é, dedicando a minha professora, minha nobre professora, lá de Pedra Lavrada, terra de Zé Alves Sobrinho, né? Nosso eterno Zé Alves Sobrinho, cantador, e de Pereira Santos também, né? Pedra Lavrada. E a figura de Severino Verde também deve ser lembrada lá do pedaço. Vamos lá. De Pedro Bandeira, poeta de São José de Piranhas, nosso príncipe do mundo da viola, que partiu também deixando uma lacuna, mas é imortal, né? A gente canta presente de aniversário. Música.
O mundo amanheceu rindo, o dia trouxe a notícia. O calendário dos anos chega fazendo carícia. E a natureza festeja tua data natalícia. Flores perfumadas, velinhas acesas, bebidas na mesa, toalhas bordadas, fitas matizadas, meninos cantando, fotógrafos tirando retratos de graça e o povo que passa parabenizando. A vizinhança se junta, o padre repete um hino. A igreja conta os anos nas badaladas do sino. E as nuvens dos céus derramam o mais puro amor divino. O rádio te fala, as crianças pulam, os jornais circulam, o mundo se abala, a data assinala, o bloco nos priva. Bilhete e missiva arquivam, se calam, oradores falam na data festiva. Teu coração sente ânsia, teu peito está represado. Teus olhos estão rasos d'água, teu pensamento voltado. Tua casa nesse dia parece um reino encantado. Brindes musicais, canções e poemas, cartéis de tema, retratos postais. Parentes e pais todos te enaltecem. Os teus dias crescem, o cromo retrata, mas a tua data eles não esquecem. Teus primos, teus conhecidos, tuas irmãs e teus manos, unidos pedem a Deus para dirigir teus planos, que esta data se repita por muitos e muitos anos. Houve uma festinha de bolo e buchada, lombo, carne assada, arroz e galinha, uma cachaçinha, pão de milho e ovo. Para o mesmo povo, não havendo engano, de hoje a um ano tem festa de novo. Preparei tua escultura por um fino estatuário. Mandei colocar no filme o mais sublime cenário. E assim te ofereci presente de aniversário. Assim te oferecemos presentes de aniversário. Parabéns ao senhor Deodato Teixeira e Dona Maria pelo aniversário de casamento. Para o filho da nossa querida Lourdes e para a nossa querida da Luz, professora, nossa querida mestra, lá em Pedra Lavrada, pedaço de Cariri, paraibano. Tudo de bom, gente. E o povo, Nuno? Muito bem, poeta. Vamos ver por aqui quem está chegando com a gente. Deixa eu dar uma corridinha aqui embaixo. Rivaildo Oliveira, gosto muito de canção. Sou Rivaildo de Borborema, na Paraíba, mas moro em São Paulo. Gosto muito de canção. Alô, Rivaildo, nosso abraço. Ele é lá de Borborema, né? Borborema. Cidade do breve da nossa Paraíba. Eita, Borborema velha. Bem, essa canção que você acabou de cantar foi cantada ali no pátio da igreja de Pedra Lavrada, viu, poeta? No embalo da nossa querida da Luz. Exatamente. Josélio Costa, boa noite, poeta.
Valeu, José. Um abraço pra tu, José. Inácio Deodato e Neves Guimarães. Olha nós aqui outra vez. Boa noite, Nono e Sebastião Marinho. Temos de nossa Cabaceiras. Alô, Inácio. Nosso cumprimento a ele lá na Cabaceira, em Cabaceiras. Terra do Bode Rei, né? Isso. A nossa Hollywood nordestina. Pois é. Ali no costado de Buqueirão, lá perto do Serrote Pai Mateus. Ali perto de Caturité. Acima de Queimadas. Abaixo de São João do Cariri e de Boa Vista. Nosso cumprimento ao povão de Cabaceiras. Cida Lindberg, boa noite, poeta Sebastião, Nono, Maninha Penha, Maria Bernadette. Piscamos e chegamos quinta-feira de novo. É muito rápido, né, Cida? Valeu, Cida. Um abraço pra tu, nega. Muito obrigado, tá? A Lourdes, obrigado, Marinho. Valeu, abraço. Abraço, Lourdes. Esse poema foi bom que a Lourdes, pro aniversário do menino, ela lembrou desse poema que os cantadores cantaram a vida toda na Rádio Borborema, né? E em outras emissoras, né? Luiz Domingos de Souza, parabéns, poeta, por você ser filho de Solânia. Valeu, Luiz Domingos. Um abraço a você, nego. Eu nasci bananeirense, me criei solanense e hoje... Cacerenguense. Tô descansando a cabeça em Cacerengue. Muito bem, poeta. Vamos lá. Já estamos com 1h21, né, produção? Mas eu sou também paulistano por adoção, né? É. Já são 40 e tantos anos, quase 50 anos. Foram quantos minutos afinando a viola? Aí, ó, tá vendo? Ó a produção, tá vendo? Mas olha como tá afinadinha, ó. Tá bonito, né? Tá bonito. Vamos lá, a Nireuda pediu e eu... Vamos lá. Eu sinto saudade. Pois é, gente, a letra é do Moreira de Acopiara e eu ofereço também a nossa querida da Luz, que ela pediu o andarilho, né? E eu tô com medo de entrar no andarilho aqui, viu, Dalus? Que a minha viola brigou comigo hoje, eu fiquei assim meio assanhado. Vamos lá, mas vamos. Sinto saudade da nossa querida, pra nossa querida Nireuda. Moreira de Acopiara é o autor, tá? Da letra, a melodia é uma melodia nossa. Eu sinto saudade de uma rede armada na casa de alpendre do interior. O cheiro gostoso da terra molhada, o rádio na mesa do agricultor. A voz do vaqueiro na lida com o gado, aquele roçado pertinho da serra. Aqui tem de tudo pra gente viver, mas não vejo nada que faça esquecer das coisas bonitas lá da minha terra. Eu sinto saudades da professorinha, ela me ensinava bonitas lições. Eu ia pra escola toda manhãzinha, cortando caminhos por entre os grotões. É outro cenário, tudo está mudado, mas esse passado pra mim não morreu. Eu quero esse filme passando de novo, mas se eu pudesse rever o meu povo e reviver tudo que um dia foi meu.
Eu sinto saudade do mês de Maria, da fogueira acesa no fim do terreiro. Crianças no meio de muita alegria, as cabras comendo ração no chiqueiro. Num pé de parede, violas tocando, mulheres rezando na sala da frente. A voz de um poeta em improvisador, os lances mais simples do primeiro amor. Coisas que machucam a alma da gente. Eu sinto saudade do motor ligado, da água do poço lavando baixinho. Um lastro de milho todo pendoado no canto das aves na beira do rio. Vou voltar um dia e nem a passeio, nesse chão alheio nunca mais eu piso. É grande a saudade que eu estou sofrendo, eu tenho certeza que morro dizendo que o sertão da gente é um paraíso. Vou voltar um dia e nem a passeio, nesse chão alheio nunca mais eu piso. É grande a saudade que eu estou sofrendo, eu tenho certeza que morro dizendo que o sertão da gente é um paraíso. Moreira de Acopiara e Sebastião Marinho, sinto saudade virida da nossa querida Nireuda. E o povo, Nono? Pois é, e a Nireuda batendo várias palminhas aqui, viu, poeta? Ela é divina. Cida Lindberg, que legal essa música. Sou professora de crianças em creche. Opa! Parabéns, nega. A Severina Lira, ô saudade de Santa Maria do Cambucá. Eita! Santa Maria do Cambucá. Agreste pernambucano. Nossa amiga Maria da Luz, essa é a Maria de Dadá. Ela tá mandando aqui abraço para outra da Luz, lá em Pedra Lavrada, parabenizando pelo aniversário, né? Valeu, Maria de Dadá. Um cheiro para tu, nega. Bem, esses são os recados. Hoje vamos terminar na hora, hein, produção? Hã? Terminar na hora certinha hoje. Qual foi o rapaz que pediu o filho do vaqueiro? Deixa eu ver aqui. Foi a Mari Andrade. Pediu o filho do vaqueiro. Mari Andrade. Alô. Vamos lá, Maria. A gente no lugar de filho do vaqueiro, eu canto pra tu. De João da Silveira, recordação de vaqueiro. Muito bem. É, mais um recadinho aqui. A Josefa Silva. Boa noite, Bastião. Canta aí o Coqueiro da Bahia. Quero ver, meu bem, agora. Essa é no finalzinho, viu, Josefa? Essa a gente encerra, tá? Pode continuar. É a Pinha, né? É a Pinha. Josefa, filha do nosso querido Luiz e da Lu. É a filha da Lu. Valeu, Pinha. Obrigado a você, nego. Gorete Paulino, boa noite, Nono. Boa noite, Gorete, bem-vinda. Alô, Gorete, esse é Cimento lá de Arara. São esses os recados, viu? É que muitas vezes aparece um lugar e outro não, né? Aqui são os amigos do compadre Ailton, a sala que ele abriu aqui. Benjamin Oliveira, mande um alô à turma de Barra de Santa Rosa e Gangorra. É, o Benjamin é o genro do Dongo, né? É o companheiro da Lene. Alô, Benjamin, um abraço. Maria da Conceição, Sebastião, meu amigo, quantas saudades do nosso Nordeste querido. Opa, Conceição, minha querida, recomendações ao Zé e toda a turma, tá? E aos meninos.
Essa irmãzinha velha de chão. Adriana Dagmar, poeta, boa noite. Manda aí um abraço pra minha amiga da luz. Pra minha irmã de coração, Naninha, filha de Nenê. E Karina, esposa do Caio, todos aniversariando hoje, viu? Ah, nossa, tem muita gente aniversariando, né? É isso. Parabéns a todos os aniversariantes, né? Adriana é a minha cunhada, né? A esposa da produção. É, esposa da produção. Raminho Justino, boa noite, meu amigo Sebastião Marinho. Esse é filho de Chico Velho. Mande um abraço para todos os solanenses, em especial para Chico Velho, meu pai. Abraça Chico Velho e aproveita e manda um abraço para a Penha também. Maria Santos. Sim, em nome do Raminho também. Certo. Vai meus cumprimentos também para Rosa, né? Que é a irmã dele. Maria? Maria Santos. Ah, essa é a Jerusa. Jerusa, é. Boa noite para vocês, Sebastião e Nono. Tudo bem com vocês? Tudo aí em São bom. Paulo. Está fazendo muito frio aí? É, não, tá não. Um pouquinho. Mais ou menos, viu? Não tá aí como no Rio, não. O Rio é diferente, né? É. O poeta Adalto Marques. Ela tá lá em Maricá. Maricá, Rio de Janeiro, né? É. O poeta Adalto Marques tá lá em Esperança. Boa noite, poeta. Um abraço a tu, Adalto. Ele tá lá na terra do nosso saudoso João Benedito, crioulo de ouro, maior dos repentistas conhecido que pintou naquela greste em todos os tempos. Antônio Paiva, boa noite, Sebastião. Quando tem cantoria na Ucrã? Quando passar a pandemia. Pois é, Antônio Paiva é o nosso Paiva Velho de Guerra, ele é lá de cima de Tianguá, parece que é Tianguá. É daquela, sei lá de cima da Serra da Ibiapaba. Farias Brito, acho que é daquelas bandas mesmo. De Farias Brito, daquele recanto, não, de São Benedito, né? Onde nasceu Farias Brito. Daquele recanto de Viçosa, sei que era lá de cima da Ubajara, lá daquela serra lá do Ibiapaba. Cidadão do Ceará. José Moreira, oi gente. Grande Moreira, isso aí é natural de Bom Conselho de Papa Caça, Estadão de Pernambuco, companheiro da Dona Zeneide. Linda Mendes, boa noite poeta, grande Marinho. Valeu Linda Mendes, um abraço a você aí no nosso querido Ceará da Jangada. Ana Maria Andrade, sou filha de Assis Ângelo. Epa, rapaz, a Ana, a nossa... Ana, tudo de bom pra tu, nega. Pois é, ela fala, boa noite, amigo, receba meu carinho. Meu abraço a você também, nega. E chegou... Recomendações do velho. Pois é, a da Luz aqui agradecendo a Adriana, né, pelos abraços também, né? Muito bem. Ah, pois é, a Ana é a filha do nosso querido, é irmã da Clarice. E é filho do nosso querido Assis Ângelo. Assis é um jornalista, um escritor extraordinário. E agora está escrevendo, né? cordel que nem ninguém, né? Assis foi quem promoveu grandes eventos para o mundo da cantoria. Assis nos ajudou muito a gente acabar com as barreiras que tem em São Paulo. Pois é, viu, poeta? Nesse mundo da nossa cultura, né? Assis, eu agradeço a vida toda pelo esforço dele, né? Muito engajado, lançou, né? Livro 50 anos de cordel do Presença dos Cantadores em São Paulo. 50 anos, né? E uma infinidade de coisas nesse campo que nos ajudou muito. E um abraço a você, Assis. O Assis tem um acervo, gente, de coisas maravilhosas aí da música brasileira, da literatura brasileira. Coisa maravilhosa, viu? A discoteca dele é uma coisa extraordinária, viu? Gilvânia Fernandes, boa noite, paz e bem para todos nós. Quem? Gilvânia Fernandes. Valeu, Gilvânia. Obrigado a você, nega. Cida Lindbergh. É a Nana, né? Pois é, a Cida Lindbergh deu risadinha aqui, sabe por quê? Porque eu falei que é a esposa da produção. Pois é, a patroa, viu, Cida? Tá de olho. Marta Casimiro, essa casa parece com a casa de pedra do Valério aqui em Cacerengue. Parece não, viu, Marta? É ela mesma. É ela, Marta. Casa do velho Zé Pequeno, aí já foi a fazenda do Valério todinha, né, rapaz? Quem mandou esse pedaço pois todo. Pois é, comandava tudo ali, né? Cacerengue era nada mais, nada menos do que roçado, cheio de areia, na beira da lagoa. Só aproveitar aqui e mandar um abraço a todo o povo da família Belino, viu, lá no Valério. É, rapaz. Meus tios. Tem sua história, né? Vamos lá, poeta, então vamos atender o pedido. Recordação de vaqueiro. Maria Andrade.
filho do vaqueiro, ela pediu. E a gente substitui com recordação do vaqueiro, viu, nego? Simbora. O autor é João da Silveira, uma homenagem que ele presta ao avô dele, né? Que o avô era vaqueiro. João é um poeta que nasceu na cidade, numa região chamada Passagem, distrito Passagem, lá da nossa querida Guarabira, né? Foi meu parceiro, mais, quase 4 anos a gente viajou juntos, cantando naquele no litoral e agreste de Pernambuco, da Paraíba, um pedacinho do Rio Grande do Norte. Deitamos e rolamos naquele mundão velho. Fazia nós entrar uma saudade danada. João hoje está com mais de 90 anos, morando em Itatuba, região da serra da nossa querida Paraíba, né? Pois é, vamos lá, de João da Silveira, recordação do vaqueiro. Certa um pedaço de ouro que trago dentro do peito. Eu só vivo satisfeito lembrando o meu pé de serra. De açudes e enxurradas, as noites enluaradas e o riso das namoradas que deixei na minha terra hoje. Dos 15 aos 60 anos, trabalhei muito com gado, continuo apaixonado por tudo quanto é sertão. Toda minha mocidade pelejo sem vaidade, e hoje alimento saudade com festa de apartação. Fui um vaqueiro invejado, lutei em muitas fazendas, soube zelar minhas tendas e aos patrões dei prazer. E hoje, velho cansado, esquecido, desprezado, lembrando a vida de gado, levo meu tempo a roer boiada. Botava cavalo em boi da terra, fugi do eixo, ferrava a tábua do queixo e depois serrava as pontas. Fosse touro ou barbatão, levava tudo ao morão, do gado do meu patrão, sempre prestei boas contas. Oi. Possuí muitos cavalos, asa branca, guarani, flecha, peixe, buriti, riso do ano e palmeira.
Palmeira em pé de morão foi o melhor do sertão, tido como campeão em toda a minha fronteira. O tempo foi se passando, não há mais gado comum, não reina prazer nenhum, com que recorda esse drama. Das secas que sucederam, meus bons cavalos morreram, também desapareceram muitos vaqueiros de fama. Eu lembro o gado crioulo que era tão corredor, o gado de mais amor e do leite mais saboroso. O gado hoje é raçado, manhoso, muito acuado, e cavalo bom de gado também é muito custoso. Remontei cercas de pedras, fiz cercas de pau a pique, queimei muito xique-xique para a forragem do gado. Ao amanhecer o dia, desleitava a vacaria e alegre conduzia às vezes a outro cercado. Eu tenho como relíquias chapéu de couro e gibão, as perneiras, o bridão e o meu chocalho da sela. Guardei tudo direitinho lá em casa num cantinho, pra me recordar sozinho da luta que vivi dela. Das minhas grandes vitórias entre pessoas amigas, das vaquejadas antigas, tenho medalhas guardadas. Taças, retratos, cartões, guardo entre as emoções minhas condecorações das antigas vaquejadas. Adeus, prezados vaqueiros, adeus, morenas mimosas, adeus, loirinhas dengosas, tão cheias de vaidade. Adeus, minha mocidade, quem mais lembra é quem mais sofre.
fiz do coração um cofre pra guardar minha saudade. Adeus, minha mocidade, quem mais lembra é quem mais sofre. Fiz do coração um cofre pra guardar minha saudade. Oi. Recordação de vaqueiro do meu velho mestre, João Francisco Silveira. Opa, e o povo nono ainda tem? Muito bem, deixa eu só aumentar aqui meu retorno um pouquinho. Vamos lá, Analda Silva, sou de Bom Conselho no Pernambuco, que saudade. É da terra do nosso querido Moreira, né, rapaz? Do José Moreira. Muito bem. Nosso mestre Cuca, né? Lá de Bom Conselho, Papa Caça, terra do Pedro de Lara. Eu trabalhei muito com o Pedro de Lara aqui em São Paulo. A gente fez muito trabalho juntos. É. Pedro de Lara, o que tinha de feio, tinha de talento, né? Era uma figura. Malucão da Silva. Roberto Firmino, boa noite, meu amigo Sebastião Marinho. Estou na escuta aqui de Santa Cecília, São Paulo. Sou de Solânia. Gosto muito de cantoria. E é isso aí, poeta. Dá pra cantar Velhinho do Roçado pra minha família em Solânia, Paraíba? Já cantei, viu, já Roberto? Já cantou, Roberto, lá no comecinho, meu amigo. Eita. Mas obrigado aí pela pedida, viu? Ah, ok. Valeu. Obrigado a você, viu, Roberto? Mandar aqui um abraço a Nazaré Ferreira. Tá lá em Cacerengue também acompanhando a gente. Alô, Nazaré Ferreira. Bem, não temos mais pedidos. Também já tá na hora, né, produção? Já, né? Passamos, extrapolamos todos os tempos possíveis, né? Valdeci Lima, estou em Russas, no Ceará, lhe assistindo cantar. Valeu, Valdeci, lá em Russas, estadão do Ceará. Muito bem, poeta. Eu compartilhei aqui, publiquei aqui, em seu nome, claro. Lembrando o pessoal para não esquecer, domingo, 10 horas da manhã, Nordestinos em Trânsito pela rádio ucram.com.br e pela rádio Serrana de Araruna 590M lá na nossa Paraíba. Bem, o poeta agora encerra a nossa live de hoje com Coqueiro da Bahia. Vamos lá, poeta. Pois é, gente. Obrigado a todos esses companheiros que nos acompanharam até agora. Foi ótimo. Brasil de norte a sul, todo mundo nos acompanhando nessa caminhada. A viola deu uns transtornos, mas a gente conseguiu afinar, não teve problema, né? Vamos lá, e a gente encerra cantando Coqueiro da Bahia. Coqueiro da Bahia foi extraído do coco de roda, daquele coco praeiro. Você chega e encontra no litoral baiano, na beira, pelo menos na região da praia, das praias, né? No litoral. Você chega no litoral baiano, no sergipano, no litoral alagoano, no litoral pernambucano, no Piapara, Araíbe, Abandonó, que é o meu, no litoral potiguar, cearense, no litoral, além de potiguar, também no litoral piauiense, maranhense também, né? E se você der sorte, até naquelas regiões litorâneas do norte do Brasil, você vai encontrar alguém cantando esse refrão. Coqueiro da Bahia. Mais uma live e compromisso cumprido nesse mundão colorido que a nossa mente aflora. Para os irmãos, trazendo o que é cantoria, Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir, mas eu vamos, quer ir, mas eu vambora. Quer ir, mas eu vamos, quer ir, mas eu vambora.
o meu abraço ao povão paraibano, o meu recanto serrano, aonde eu morei outrora, aonde visito sempre, sempre, cada dia, coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir, mas eu vamos, quer ir, mas eu vambora. Quer ir, mas eu vamos, quer ir, mas eu vambora. Nuno Medeiros e Ailton, meu irmão, que estão na produção, tem que agradecer agora. Na crinta próxima ainda temos cantoria. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir, mas eu vamos, quer ir, mas eu vambora. Quer ir, mas eu vamos, quer ir, mas eu vambora. Ao norte e sul, no sudeste, centro-oeste, todo o povo do nordeste, tenho que agradecer agora. Brasil inteiro, que para o verso traz magia. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir, mas eu vamos, quer ir, mas eu vambora. Quer ir, mas eu vamos, quer ir, mas eu vambora. Helena Gomes, Sebastião e Caboquinha, toda a turma vizinha que em Cacimba Várzea mora. Severino Alves e Maria em companhia. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir, mas eu vamos, quer ir, mas eu vambora. Quer ir, mas eu vamos, quer ir, mas eu vambora. É isso aí, obrigado a todos os companheiros que nos seguiram até agora. Algum recado, Nono? Rapidinho, só para fechar aqui, para não deixar o pessoal no vácuo, né? É, o Antônio Neto está em Uberlândia, Minas Gerais. Quem? Antônio Neto. Alô, Antônio Neto. Obrigado a você, nego. João Linhares, boa noite, chegando agora. Abraços a todos. Chegaste no crepúsculo, João. Obrigado a você, tá, nego? Cida Lindbergh, boa noite, povo. Se cuidem. Até a próxima. Até. Tudo de bom, Cida. Lourdes Silva, vão com Deus. Obrigado por hoje. Abraço. Abraço, boa noite, Lourdes. Bom sono. Penha, Deus abençoe todos nós. Esperamos nova live na próxima quinta, se Deus quiser. Um abraço. Quinta-feira estamos juntos novamente, Cida. Obrigado a você, minha querida Penha. E fechando, a Bernadette Ferri, linda música. Valeu, um abraço. Obrigado. A todos. Obrigado, Bernadette. Alô, Severino Alves, alô, Maria Helena. Obrigado a vocês pela companhia. Valeu, Poeta Marinho. Um abraço até quinta-feira próxima. Valeu, gente. Ótimo final de semana a todos. Obrigado, Nuno. Obrigado, Ailton. Valeu. Um abraço a todos e até quinta-feira próxima, a partir das 8h30. Isso se o Criador de todo o universo nos permitir. Obrigado, grandes mestres. Até quinta-feira.